Olá, galera do YouTube, tudo bem com vocês? Bom, galera, mais uma vez eu estou aqui. Eu me chamo Gilson Santiago, meu canal é G78 Casa da Invenção. Hoje, galera, eu estou aqui fazendo um vídeo para vocês, mais um projetinho de marcenaria. Galera, eu fiz esses banquetinhos aqui, ó. Fiz de madeira de pinos. Esses banquinhos são bem úteis. Pode ser usado em bar, pode ser usado em casa. Isso aqui, na verdade, eu fiz para o meu uso. Eu estava precisando aqui em casa, que eu vivo meu de improviso aqui. E estava faltando e acabou que eu fiz ele. Ok? Esse aqui eu passei seladora nele. Tá? Eu fiz esse efeito aqui, que é chamado de efeito safari. Eu vou mostrar para vocês como que é feito. Ok, galera? Essa madeira aqui é essa mesma. Que um se chama pino, o outro se chama pinos. Aqui em São Paulo a gente conhece como pinos. Então, ó, aqui tem um aqui que eu vou mostrar para vocês como que eu fiz, beleza, galera? Ó. Ó, galera. As duas partes aqui, ó. Isso aqui eu fiz tudo nessa serra aqui, galera. Se você for ver, eu botei ali em cima dois cavaletes para fazer a demonstração para vocês, tá? Ó, galera. Furado aqui, já deixei a demarcação aqui. Isso aqui eu fiz pequenininho, galera, porque era um resto de madeira, eu queria aproveitar e acabou, eu fiz ele pequenininho, beleza? Então eu vou aqui explicando para vocês e vou montando ele aqui para o vídeo não ficar longo, tá? Usei 5 parafusos desses, cada parafuso desse eu paguei 9 centavos. Isso aqui é o parafuso de gesso. Isso aqui é um médio, eu não sei exatamente o número dele, mas é um médio. Ele tem 3 medidas, tem um pequeno, médio e grande. Isso aqui é o médio. Eu usei 5 parafusos desses, cada banquinho desse. Ó. Galera, tá pronto o banco. Agora eu vou mostrar pra vocês como faz esse efeito aqui, que é o tal efeito safari. Beleza, galera? Mostra aqui, por favor. Ó, galera, esse aqui tá só queimado. Esse aqui eu queimo com maçarico. Esse aqui eu já passei selador. Beleza? Então é o seguinte, eu vou queimar ele aqui pra vocês verem como que é feito esse tal efeito safari que o pessoal mostra na internet. Beleza, galera? Ó, eu uso um botijão de gás normal. E esse maçarico aqui que é usado para manta, para laje, fazer manta de laje. Ó, galera. Isso aí é madeira de pinos. Conforme você vai queimando, ó, ela cria esse efeito. Essa madeira mais clarinha, ela queima. A madeira mais escura, ela é uma fibra mais dura, ela acaba não queimando. Então, uma das madeiras que dá o efeito de safari mais bonito quando queimada é a madeira de pinos, porque ela tem essas fibras duras e essas fibras mole que causa esse efeito. Então, quando você vê falar de efeito safari, o efeito safari é esse aqui. Tem pessoas que utilizam maçarico moderno, aqueles pequenininhos que usa para... Eu, como tenho maçarico moderno, eu uso esse daqui mesmo. Eu já usei ele para muitos trabalhos, tá, galera? Então, ó, é isso, galera, que eu quero mostrar para vocês, beleza? Esse banquinho pequeno aqui, ele me custou em torno de, em material, ele me custou em torno de 12 reais, mais ou menos. E esses grandes aqui, custou uns 16 reais, mais ou menos, cada um. Então, esses banquinhos aqui, se fosse fazer para vender, eu conseguia fazer para vender aí em torno de 35, 40 reais e dava uma boa renda. Só que, no momento, eu ainda não tenho interesse de trabalhar com marcenaria. Então, aqui... Ainda é hobby, é trabalho hobby, só para mostrar para vocês. Lembrando a vocês que eu não sou marceneiro, galera. Isso aqui é coisa da minha cabeça, que eu vejo os outros fazendo e eu quero fazer também. E graças a Deus, Deus me deu a sabedoria, deu tudo que eu invento de fazer, eu consigo fazer, graças a Deus. Porque a gente tem que cuidar a Deus em primeiro lugar e pedir sabedoria para Ele, que as coisas ficam bem mais fáceis. Então eu faço isso e graças a Deus dá certo.
Beleza, galera? Então, galera, eu vou parar o vídeo por aqui. Vocês já viram como que é? Eu vou parar o vídeo por aqui. Vou mostrar umas outras coisas para vocês aqui, para não ficar o vídeo muito longo, beleza? Se vocês gostarem, galera, dá aquele joinha, dá o like. Eu estou feliz com o canal, galera, porque graças a Deus eu tenho já bastante like pela quantidade de pessoas. Do tempo que eu tenho o canal, eu já tenho bastante seguidor, tenho bastante like, e graças a Deus eu não tenho nenhum like negativo. Algumas pessoas nem sabem, mas o like é aquela joinha assim, e o negativo é aquele assim. Então eu só tenho os positivos, então eu estou muito satisfeito, graças a Deus. Mas se você assistiu o meu vídeo e não gostar, você pode dar um joinha assim também, não tem problema. Mas se você gostar, dê aquele joinha assim, se inscreva no meu canal, compartilhe com seus amigos. Futuramente eu estou com um projeto de criar uma bicicleta motorizada. Eu vou fazer ela do zero. Eu quero fazer talvez uns dois ou três vídeos. Eu não quero ficar fazendo um monte de vídeo com a mesma coisa, tá, galera? A ideia é criar um vídeo de cada coisa. Não sei se eu vou ter material para isso, porque eu trabalho também com obras, então o meu tempo é pouco. Mas a ideia é gravar um vídeo com cada coisa diferente. Então essa bicicleta eu vou criar ela do zero. Eu quero fazer ela com motor de 49 cilindrada, para não precisar de placa, não ter problema com o Detran. Mas aquelas bicicletas motorizadas, tem aquele motorzinho lá, ele é muito complicado, a relação custa mais caro do que a relação de uma moto. Então eu quero criar uma bicicleta motorizada, mas com um mecanismo de moto, para a manutenção ser mais em conta. Beleza, galera? Se você gostar, compartilha com seus amigos, dá aquele joinha e se inscreve no meu canal, beleza? Eu vou mostrar um negócio para vocês aqui, que nos próximos vídeos vai ser isso. Lembra que eu falei para vocês, galera, das desempenadeiras que eu faço? Ó, aproxima aqui, ó. Isso aqui foi uma desempenadeira que eu fiz para fazer um serviço de um porcelanato de 74x74. Ela tem 74x74. Então, a desempenadeira que eu faço, galera, é assim, ó. Eu uso uma tirinha estreita, ó. Aqui faço os dentes. Eu corto com a lixadeira ou esmerilhadeira, igual a galera conhece. Eu corto e depois eu tiro aqui com a truquezinha, certo, galera? Eu coloco esses dois L aqui, ó, para segurar. Então eu encho ela de massa aqui. Geralmente eu puxo para uma pedra, duas pedras. Eu puxo aqui e eu vou mostrar isso aqui na obra para vocês, beleza, galera? Uma coisa que eu não falei para vocês, esses banquinhos, eu fiz ele aqui nessa serra mesmo, ó. Eu prendi ele aqui, se você ver, aproxima aqui, ó. Se você ver, tá até marcado aqui, ó. É que eu não quero fazer vídeo grande, galera, e eu também não tenho como editar, eu tô sem computador no momento, mas eu fiz ela aqui, eu prendi ela aqui com parafuso e fui girando, e esses redondinhos aí eu fiz aqui na serra. Se eu quisesse fazer na tupia, eu podia fazer na tupia, que eu tenho a tupia, mas a minha tupia que eu tenho é aquela tupia grande, que eu não lembro se é laminadora ou é a outra. E ela é muito pesada, eu tenho que fazer uma bancada invertida para ela, para eu trabalhar, mas eu não fiz isso ainda, até porque meu espaço é pequeno. Então eu fiz nessa serrinha aqui e deu certo. Essa serra aqui eu já mostrei o vídeo para vocês como que ela foi feita. Ela funciona super bem, ó. Ela tem uns guias aqui que ela é guiada. Aqui ela está em cima de dois cavaleiros, mas funciona normal, sem problema. E eu tenho um vídeo, galera, lá no YouTube, eu tenho um vídeo de riscadeira de porcelanato de grande formato. Eu tenho um vídeo de uma meia esquadrilha com braço telescópico. Tem um vídeo dessa e agora tem um vídeo dessas banquetinhas. Beleza, galera? Fiquem todos com Deus. Deus em primeiro lugar e dá tudo certo. Beleza, galera?